tá bom aí também. Já deu. Aí se o senhor quiser fazer a pergunta... Eu vou fazer, então. Ô Paulo, eu queria que você falasse onde você nasceu, quantos anos você tem, o que, que você fazia quando era criança, para nós conhecer um pouquinho de você também, né? Uhum. Então, eu nasci no bairro dos Couto, né? Piranguinho, município. Não, Maria da Fé. Ah, Maria da Fé você nasceu. Isso. É, na verdade, eu nasci na Água Preta, da Água Preta eu fui pro bairro dos Couto, quando eu era novinho. Uhum. Ali, depois eu fui para Pouso Alegre, né? E depois eu voltei pro bairro dos Couto de novo para me ajudar meu pai, que estava precisando trabalhar. Mas esse aí o pai andava assim porque a busca de trabalho, é isso? Como assim? Por que o pai saiu da Água Preta, do bairro dos Couto? Não, nós mudamos do bairro da Água Preta porque meu pai vendeu o terreno, né? Vendeu o terreno, mas ele plantava nesse terreno? Plantava nesse terreno. Aí lá nós sofria muito, né? É. Aí nós fomos para outro lugar melhor. Pra viver. E até a casa era do quê? De material? De pau a pique. Barro. Você morou em casa de pau a pique. Barro. É. A Jéssica nunca morou em casa. É, eu assim. Dormia no colchão de palha. Colchão de palha de milho. É. Coberta o quê a casa? Era sapé. Era sapé? Sapé. Você lembra disso? Eu, nossa senhora, eu saí de lá com 10 anos. 10 anos. Eu lembro muito, eu gostava muito de... Você andava de pé no chão? Ah, lá era tudo descalço, né? Descalço. Eu fui calçar o meu primeiro quichute na época. É, eu fui calçar ele, eu tinha uns 10 anos. 10 anos. 10 anos que eu Você meu foi pai saber o que era o sapato. Que era sapato. Mas era descalço mesmo. Escuta, mas em Maria da Fé é muito frio. Não, lá onde que. Né, era município, mas lá era quente, né? Era lá, mais quente. Era quente. Eu tenho 53 anos, vou fazer agora, 53 anos. Que dia que é seu aniversário? Dia 16 de janeiro. 16 de janeiro, então você é signo de Capricórnio. Isso. E a Jéssica? Chorão, Capricórnio é Chorão. É Chorão? E Capricórnio também. Ah, também? Era dia 9. Dia 9 de janeiro? É, nós fazemos aniversário quase pertinho. Junto. E nós comemoramos aniversário junto, né? Uh-huh. Um dia 9 e outro dia 16, são 8 dias de diferença. Que legal. E aí, você estudou? Eu estudei até o quinto ano só, tá. Lá na escola, assim, normal, né? Naquela época estudava até o quinto só e tá bom, ia trabalhar. A escola nossa era inchada, né? Tinha que trabalhar e aprender a comer, a aprender a ter conseguir o alimento já cedo, né? Sim. Não tinha aquele negócio de... Ah, vamos para a faculdade, meu pai pode pagar, era difícil, era só os filhos de rico mesmo que iam. Que ia para estudar depois. O resto era tudo para trabalhar. Uhum. E vocês chegaram a passar alguma necessidade, alguma fome? Não, meu pai nunca deixou nós passar sustento. Fome. Nós, meu pai, na época, nós vivíamos de caça e de pesca, né? Ah, vocês caçavam também? É, caçava, pescava. Uhum. O que vocês caçavam, você lembra? Não, nós meu pai, na época... Pegava muito peixe, né? Muito peixe. Aí na época nós... Tatu, essas coisas. Tatu, aham. É, na época era muito... Paca. É, tinha muito, né? Agora é proibido. Agora é proibido, mas naquela época podia. É, mas 50 anos atrás... Podia caçar, é. Né? Tá podia. Certo. E aí, vocês tinham fogão de lenha, né? Normal, não, natural. É, toda a vida foi fogão de lenha, né? E eu não conhecia... A luz elétrica foi... Isso. Depois dos meus 17 anos que eu conheci. Você conheceu? Foi uma festa. É, o primeiro dia que acendeu a luz assim, foi... Ninguém dormiu? Ninguém dormiu. Ninguém dormiu. Era só lamparina, né, querosene. Lamparina, querosene, é. Né? E vocês tomavam banho dentro de casa, na bacia? É, na bacia. Na bacia. Na bacia. Quem dava banho quando era criança, as irmãs. As irmãs mais velhas davam banho velha. Nos irmãos mais novos. Aham. Uhum. O sabão que usava, qual que era? Era, minha mãe fazia de torresmo de porco. Sabão de cinza? Cinza. Aquele sabão escuro? Isso. Aquele de pelota. De pelota, embrulhado na palha do milho. É, isso mesmo. Meu pai comprava soda e ela fazia com... Ah, ela comprava soda um pouco também. É, meu pai comprava soda e ela misturava com banho de porco, né? Mas usava de coada da cinza também? Também. Usava as duas? Não, colocava tudo junto ali pra... Tá. Pra lavar roupa, né? Tinha que colocar um pouco de soda. E banheiro, vocês tinham dentro de casa ou tinha que ir lá só fora? Só fui conhecer banheiro depois dos 14 anos. Ela tá se conhecido. Divertindo com a história. É, não... Mas lá, você já sabe essas histórias é, tudo, É, o já? Banheiro nosso era o mato, né? Era no mato, era isso. Era no mato. Limpava com folha de mato também. É, tudo... É.
A foia que tinha na mão ali. É, o pessoal falava açapeixe, né? Vocês limpavam com açapeixe? Açapeixe. Açapeixe é um... Eu conheço a planta do açapeixe. Mas aquele carção de velho, não sabe? Um que dá uma florzinha amarela, assim, que a folha é bem macia, assim. Não era esse que vocês usavam também? Não, tinha um que nós usava também, é tipo de um boldo, sabe? Tipo de um boldo. Eu acho que é esse. É, depois vou mostrar a foto pra você. Ah, não. É, deve ser esse. Eu acho que é o tipo de um boldo, porque ele é peludinho. É, esse mesmo. É. Então a gente usava, esse aí foi na época que eu tinha uns 14 anos. Uhum. Aí depois que eu comecei a conhecer banheiro, papel higiênico, essas coisas. Descarga aí, ficava dando descarga toda hora, né, pra ver a água cair, né? A diversão. E rádio, vocês escutavam rádio? Rádio não? Eu ficava assistindo o jogo, como eu gostava do jogo do São Paulo. Ah, já era São Paulino. Na época, eu já era São Paulino, eu nasci em 72, né? Uhum. 71. Então, eu já sou um pouquinho velhinho. Aí, eu lembro do Osmar Santos. Osmar Santos, sim. Que Pima, sofreu um acidente. Aí, eu ficava assistindo o jogo do São Paulo, né? Uhum. Quando eu tinha 14, 15. Era um radinho de pilha amarelo. Eu não sei se você lembra, bem pequenininho. De vez em quando, ele saía fora da antena. Aí, você tava na hora do gol. Na hora do gol, isso. Aí, pronto, perdi o gol. Ah, mas tinha antena? Tinha uma anteninha no rádio. Que você botava um bombril de vez em quando pra ajudar, né? Aí saía fora, era um sufoco. Você perdia o gol. Já era. Perdi o gol. Mas era divertido, porque nós só tínhamos aquilo ali. Era aquilo, e era tudo feliz, né? Uhum. E a união da família, que era importante, né? Quantos irmãos vocês eram? Era 10. 10 irmãos? 10 irmãos. Você é dos primeiros, do meio? Não, eu sou do meio. Do meião. É, uhum. São 10, eu sou do meio mesmo ali. E vocês brincavam do quê, ô Paulo? Tudo. Tudo? Pique. A brincadeira mais que nós gostava era de caçar bandido, né? Caçar bandido? Caçar bandido. Explica pra nós, o que é isso? Caçar bandido é, vamos supor, era três... Grupinho. Três de um lado e três do outro. Três do outro. Três ficavam escondidos e três iam pro mato. Aham. Uhum. Certo? Aí, aqueles... Ou no mato era o bandido. É, aí contava até 50. Nós tínhamos que caçar esses bandidos. Quem via o outro primeiro, falava pá, matava. Só de ver já tava morto. Já tava morto. Uhum. Aí, mas era muito divertido, porque era a brincadeira que nós mais gostávamos. Tinha que contar até 50. Contava até 50. Dava tempo da pessoa esconder. Nossa. No mato aí. É muito pouco. Vocês conseguiam achar? Ah, não conseguia. Às vezes eles matavam a gente primeiro, né? Ah, os bandidos não acham? Ah, eles podiam matar também. Matar, não. Eles matavam. Uhum. Às vezes eles levavam... Tá, porque eles via vocês, né? Eles via nós primeiro. Quem via o outro primeiro, quem via outro primeiro ganhava. Caçar, né? Olha, era tipo uma caça. Essa aí, nunca vi essa brincadeira. Não, essa brincadeira era muito bom. É, porque passava aí, o tempo. Às vezes nós caçávamos com... Nós brincávamos com as pessoas, porque nós tínhamos uns amigos que eram mais ricos, né? Uhum. Que era mais bem de vida. Então eles tinham aquela metralhadora de plástico, aqueles revolvinhos de plástico. Aí vocês brincavam com as coisas. E nós não, nós era um caninho de plástico, o nós fazia tipo de um revólver ali. Amarrava qualquer coisa ali, era o revólver. Saía, então pra nós divertia igual. Tá certo. E mas então, mas vocês... Tinha tempo pra brincar, porque muitas pessoas da roça, as crianças... Não, eu brinquei até os... Nós brincamos até os 14 anos. Aliás, nem brincamos. Eu brinco até hoje, né? Brinca a Jéssica até hoje. Eu gosto de brincar. A vida é de brincar. É, você tem que levar uma brincadeira. Hoje eu com a Jéssica joga muito truco, né? Você joga truco? Jéssica joga. Nós disputamos... Ah, meu Deus. Nós disputamos torneio. Ah. Online também, não? Não. Por aí. Por aí. Ó, tá... Alguém tá chamando. Não quer falar? Pode falar aí. Não. Eu tava esperando pra você conversar. É da Claro lá, é alguma coisa. Ah, é propaganda, né? Já sei como que é. Às vezes eu atendo, porque tem umas pessoas educadas lá que bacana, e eu converso com eles. A pessoa da Claro lá liga. É mesmo? Pra vender prantos, essas coisas. Ah. Né? Aí eu converso numa boa com eles me amam. Gente, eu não tenho saco de conversar com esse povo, não. Com eles, eu até gosto, porque eles são muito gentil, entendeu? É mesmo? É, são gentil. Eu gosto de conversar com gente gentil, eles são gentil. Se eles são gentil, se aproveita. Se aproveita pra conversar com eles. Que ótimo. Então, e a história do seminário, Paulo, como é que foi? Ah, no seminário foi pouquinho, eu fui... Mas você que quis ir no seminário? Não, foi a minha avó que queria que eu participasse, né? E você embarcou na história dela. Eu tinha um amigo meu que estudava lá. Aham. Uhum.
E eu resolvia. Mas será que ela pensava que ali você ia ter mais chance de, na vida, de se dar bem, alguma coisa? Não, é isso? Não, é a vontade da minha avó, a mãe da minha mãe, era ter um neto padre. Ah, né? Sei. Aí eu queria fazer a vontade dela, mas só que eu não tinha vocação nenhuma, né? Nenhuma? Nenhuma. Uhum. É. É, aí eu peguei e fui. Eu fui com meu amigo, mas eu passei uns dias lá só, meu pai precisou... Ah, passou uns dias só. Uns dias. É um tipo de um retiro lá. O seminário é aqui em Itajubá, que tem isso. Esse? É, no Pouso Alegre. É em Pouso Alegre. Pouso Alegre. O seminário lá. Acho que é o Pavoniano que eu fui. Aí... Mas aí logo o pai já chamou você de volta? Ah, o pai precisava. Não, não é, foi isso. Eu vim... Você veio na visita. Meu pai falou que tinha muito serviço. Você ficou com dó dele. É. E aí depois eu conheci a minha esposa, né? Aí... Como é que foi que você conheceu ela? O dia que eu vim de lá. Ah, foi no mesmo dia que você veio de lá? É, eu fui numa festa. É tudo junto. É, eu fui numa festa na Água Preta, cheguei lá, vi ela. Peraí, mas você ficou por causa dela ou pra ajudar o pai? Explica aí direito. Ah, os dois. Os dois, é. Os dois, porque a minha esposa não é porque eu casei, mas é muito linda demais. Então, por que você escolheu ela? Qual foi o motivo? Sei lá, eu acho que ela era muito bonita, eu acho que ela já tinha chamou muito a minha atenção, sabe? Uhum. Chamou muita atenção com o jeito dela e... Ela conversava bem com você? Conversava, é. Ela era muito bacana, ela... É aquele negócio, ela topava tudo, uhum. Entendeu? Então eu gosto de gente que topa tudo, uhum. Igual a Jéssica. A Jéssica topa tudo, tudo, né, Jéssica? Jéssica fala assim, já vamos pra festa? Vamos. Mas então, vocês gostam de dormir cedo e acordar cedo. A festa às vezes é à noite, o show é à noite. E aí? É, só um dia que tem o show, praticamente. Aí vocês... extrapola. Extrapola, né? É, extrapola porque ninguém é de ferro. E aí, por exemplo, vocês foram lá pra Presidente Prudente, 11 horas de viagem. Vocês levam uma marmitinha aí, não leva? Não, a gente levou coxinha, né? Carnívora. A gente faz coxinha carnívora. Coxinha carnívora. Só de carne? É, a massa é peito de frango batido. A massa é o peito de frango. E o recheio? O recheio você põe o que você quiser. É queijo, você põe carne dentro. Gente, essa é ótima. Você tinha que apresentar a receita dessa coxinha no TikTok aí pra mostrar como faz. É, eu acho que pode ser interessante. Coxinha carnívora. Coxinha carnívora. Porque tem a coxinha vegana. Mas eu não faço só a coxinha carnívora. Eu faço bolinho carnívoro, eu faço estrogonofe carnívoro. Tudo. Um monte de coisa. Tudo que você come, uhum. Em outra. Pizza. Pizza? A massa é peito de frango? Ovo. É ovo? É omelete. Ah, omelete, pode crer, omelete, é. É omelete, eu faço um omelete bem redondinho, uh-huh. Aí depois eu acrescento mussarela que eu faço, uh-huh. Depois eu coloco mais um pouco de eu ponho um pouco de... Porco. Põe ali carne desfiadinha, tudo. Gente, dá pra fazer uma pizza, então, carnívora, com coisas só que você tem aqui? Só. Tudo que você tem aqui? Tudo. Aqui, praticamente, chegou uma época... Que deu 20 dias de chuva, você não tem como sair daqui. Uhum. E eu com a Jéssica passa muito bem sem sair. Sem sair, porque vocês têm tudo aqui. Tudo, a gente vai ali e leva a comida pra geladeira. Só com sal também. Só o sal, né? O sal ela compra pelo Mercado Livre. Não acredito. Pelo Mercado Mas, Livre. Mas peraí, você compra aquele sal rosa do Himalaia ou não? Não. O sal dela é integral. Sal integral. É aqueles... Sal marinho. Sal marinho, eu sei qual que é. Eles falam sal do gado, sal de Mossoró. A Jéssica compra o grosso, aí chega aqui eu bato. Ah, vocês moem. Eu moio ele. Entendi. Eu legal. Moio ele pra ficar mais saboroso ainda. Uhum. Então, quando ele vem grosso, depois você moe ele, fica mais saboroso. Legal. Escuta, você falou que tem várias histórias. Agora eu vou deixar vocês contarem as histórias, porque eu já sei da sua vida. Então eu quero que vocês... Conte aqueles episódios que você falou que tem muito para contar. Ah, eu vou contar a parte que a Jéssica nasceu. Sim, vamos lá. A Jéssica chegou no mundo. É, a Jéssica chegou no mundo. E, então, 28 anos que eu casei, né? A Jéssica tem 28. E
Casou e já engravidou, casou, né? Casou, na lua de mel a minha esposa engravidou. Vocês foram pra onde na lua de mel? Nós fomos pra casa de um amigo meu ali. Ele arrumou uma casa pra vocês, pra lua de mel. Aí, só ouvia barulho de sapo e grilo. E lá foi a lua de mel. Vocês ficam à vontade ali. Aí a minha esposa engravidou da Jéssica. Foi uma gravidez, né, muito difícil. Ah, é? É, foi muito difícil. Aí chegou o dia do parto, eu levei ela 9 vezes no hospital. Peraí, mas por que foi difícil? Você pode falar sobre isso ou não? Ah, é porque a minha esposa começou a ficar nervosa, né? Ah, era o emocional dela, tava abalado já. Abalado já. Uhum. Ela tava começando a ficar embalada, porque ela já tava pressentindo alguma coisa, né? Aí ela disse que não estava bem, o neném não estava bem, ela começou a... Ela já falava para você, falava que estava estranho. Estava estranho. Mas aí o médico fez alguma coisa por causa disso? Não. Não. O médico não fez nada. Aí quando foi, ela sentiu a dor, a primeira dor do parto, eu levei, o médico mandou para casa. Aí foi 9 vezes que eu levei no hospital. No mesmo dia? Eu já fiquei até na cidade já, na casa de uma amiga minha. Uhum. Aí sentia dor, levava para o hospital. E o médico não... Mandava pra casa. Ah, não tá na hora ainda. Uhum. Não tá na hora ainda. Tá. E chegou uma hora que ele falou assim, ó. Chegou uma hora que ela falou assim, ó, vamos fazer a última vez que eu levei, vamos fazer uma cirurgia correndo, porque o neném, lugar de descer, tá subindo, né? Uhum. E o neném não tá bem. Aí eles começaram, aí chamaram eu pra dentro e era um plantão. Era um plantão, só tinha acho que 2 médicos. Uhum. E aí o médico convidou eu pra ajudar. Ah, é? É, entra aqui pra dentro e fica aqui. Ah, e eu fiquei, ele convidou? Ele convidou. Foi ele e uma doutora. Aí o médico falou assim, você consegue ficar aqui com ela? Eu falei, consigo. Então você fica do lado dela. Acho que era pra acalmar também, não era? Fica aqui do lado dela e eu vou, né, vamos fazer uma cirurgia e tal. Aí eu fiquei assim, não podia ficar muito perto, eu fiquei mais longe um pouquinho. Botou aquelas roupas, máscara, aí, tudo. Tudo. Aí ela começou a fazer. Eles começaram a... Aí quando tirou, a Jéssica nasceu, a Jéssica nasceu com o imbiguinho enrolado no pescoço, eu vi. Uhum. Aí ela nasceu em coma, morta. Ah, eu... é? Tava roxa assim? Roxa. Não? Tava a Jéssica tava roxa. Aí a médica bateu nela, assim, não voltava nada. Eles pegaram ela e saíram. Só falou pra mim assim, ó. É, saiu com o médico. Aí foi uma história bem... Peraí, mas o médico já desenganou então, já? Desenganou, falou, não, vamos cuidar da menina? Nós vamos cuidar da menina? Vou tentar... Animar. E o outro ficou ali... Na sua esposa? Na esposa ali, arrumando ela. Quando acabou de arrumar, que levou pro quarto, ele falou assim, ô Paulo, você fica aqui, me deu um pano, você fica aqui, você secar o... De vez em quando você seca aqui, o procedimento de uma médica, eu tava... Tava fazendo ali. Eu tinha que ficar ali. E eles foram cuidar da... Animar a Jéssica. Aí... Você não viu esse processo? Não vi. É. Mas não, a Jéssica não voltava e nem a mulher. A mulher já ficou com sequela também. Se ela voltasse, ia ficar com sequela. Ah, é? Aí o médico já chegou pra mim e já falou. A sua filha é, agora, as primeiras horas, é muito importante que ela tá entubada. E ela não... 99%, 90% que ela não vai sobreviver. Ah, que não vai sobreviver? Não vai sobreviver. Oh, já se prepara. Você é uma vencedora, Jéssica. E falou assim, aí a sua esposa também está arriscada, não voltar da anestesia também, ficar em coma. Uau. Aí eu peguei, foi naquela hora e eu saí. Eu saí, fui andando no corredor do hospital, tinha uma sala aberta, eu entrei e vi um crucifixo, sabe? De Nosso Senhor lá no campo. E naquela época... Eu era muito católico, sabe? Eu fui lá, enjoelhei lá. Fui lá, enjoelhei e pensei comigo. Aí veio aquele pensamento na minha cabeça, ô Chico. Veio aquele pensamento na minha cabeça assim. Faz qualquer coisa. Né? Eu peguei e falei, Deus, se a Jéssica voltar, a minha mulher voltar, eu prometo cuidar deles. Prometo cuidar deles. E eu prometo não beber, porque eu bebia na época. Ah, você fez uma promessa. Eu fiz uma promessa. Eu não bebo e não fumo, porque eu fumava. Uhum. Fumava 2 carteiras de cigarro por dia. Aí eu quero ficar saudável para me cuidar deles. Uhum. E foi na mesma hora
Passou um pouquinho, eu vi um médico passando pelo corredor procurando eu. Aí eu falei assim, ó, tô aqui. Aí o doutor chegou e falou pra mim. Falou assim, ó, sua filha voltou. Aconteceu um milagre. E a sua mulher também voltou. Aí eu fiquei, falei, nossa senhora, que coisa boa. Aí eu nunca mais bebi, nunca fumei, até hoje, né? Não relei mais na boca, só 28 anos. Aí você passou a comer mais também, não foi? Ou não? Não. Não, não, não mudou. Aí, no começo, não mudou nada. Eu só tirei a bebida, o álcool, o álcool e o fumo. Só tirei da minha vida, só. Uhum. E não senti falta não, viu? Aliás, foi muito bom para minha saúde. Que graças legal. A Deus. Ela salvou até na hora do parto, ela salvou o pai. Ela vem salvando você. Vem salvando. Muitas vezes, né, Jéssica? Aí, quando eu levei para casa, aí teve um procedimento muito difícil, né? Foi quando ela... Mamá. Uhum. Tem uma história que eu vou te falar para você que... Eu nunca vi falar isso, mas eu vou falar. Aconteceu. Só acontece comigo, né? Minha esposa começou a inchar o seio dela. Porque tinha muito leite, né? E a minha filha não pegava por causa da deficiência. Uhum. Aí o médico falou assim, olha, vamos ter que operar a sua esposa. Aí eu peguei, isso depois de 3 dias internado, você imagina o leite juntando. Aí eu peguei e falei pra ela, doutor, mas e se eu sugar isso daí? Aí ele pegou e falou assim, ah, mas você consegue tirar esse leite? Nem na bomba, nós não estamos conseguindo. Falei, ah, eu vou fazer uma força. Mas peraí, por que não botou outras crianças para mamar? Não tinha? Não. Porque às vezes dá para outro, né? É, mas não... Não tinha? Não tinha, porque tinha que chupar e jogar fora. Ah, é, não podia dar... Ah, porque tava, já estava lá já 3 dias, entendi. Aí o médico falou assim para mim, o que você vai fazer? Aí eu falei, eu vou sugar esse daqui. Falei, ah, então vou deixar você sozinho. Aí eu corto com ela. Ele aceitou? Aceitou. Ele falou assim, ó, se você conseguir tirar esse... Não vai precisar operar. Esse peito não vai precisar operar. Eu tirei mais ou menos 1,5 copos de leite. Meio grosso. Foi suficiente? Não, ainda não. Ainda não, né? Aí o médico chegou, eu peguei, suguei com a boca ali, fui fazendo força, consegui tirar. Aí veio com a bombinha e conseguiu secar o resto. Ah, tá, porque então você já tirou aquele... O excesso mais grosso. E aí o resto saiu. Saiu. Aí o doutor falou, você salvou a vida da sua esposa. Porque não sei se a cirurgia ia dar certo, nós ia fazer essa cirurgia, mas era muito arriscado, porque ela já tinha acabado de operar da menina. Aí para fazer outra cirurgia, aí ele já tinha demorado para voltar de uma cirurgia, falou, a outra capaz que ela não ia aguentar, Paulo. Sim. Mas aí a minha mulher... Foi pra casa e a minha mulher já... Ela tava consciente quando você fez isso, não? Tava. Tava. Ela... Tava. Ela ficou consciente enquanto a menina tava... A minha mulher já ficou com um problema na hora, né? Mas a minha mulher conseguia cuidar da menina. Uhum. Ela conseguia cuidar da menina sozinha. Eu digo o procedimento de você tirar o leite com a sua boca. Então, ela tava. Ela tava, né? Ela tava consciente. Você... Aliás, ela tava rindo. Ela tava rindo? Tava rindo, porque ela falou assim, você é louco. Só falou pra mim, você é louco. Ela abriu o olho e falou, você é louco. Você é louco. Graças a Deus que você é louco, hein? Ela falou, você é louco. É. Aí eu peguei e falei assim, deixa eu. Deixa eu. Eu quero salvar a sua vida. Aí... Escuta, você já ouviu de alguma pessoa que tenha feito alguma coisa parecida com isso? Nunca. Não, é, acho que é só eu mesmo que faço essas coisas, essas coisas loucas, sabe? É, eu invento na hora. E faço, e os pessoal parece que fala assim, ah, mas da onde que você busca isso? Da onde que você busca isso? É, ele fala pra mim, da onde que você busca isso? Eu falo assim, ah, sei lá, eu inventei, vem, deu certo. Vem pra você. E quando não dá certo também as coisas que eu deixo pra lá, não deu certo, não deu certo, não deu certo. Não, já. É, o não você já sabe que não, não dá, é. Então eu penso assim, o não você já tem. É, que legal. É, aí ela veio pra casa, minha esposa veio pra casa, cuidou da menina. E aí continuou tirando na bombinha o leite? Não, aí eu comprei a bombinha, eu mesmo comecei tirando. Mas e aí, como é que alimentava a Jéssica? Alimentava, em casa? Não, aí minha mãe, começou, eu levei pra casa da minha mãe, a Jéssica, aí minha mãe começou a dar na chuquinha pra ela. Ah, é? Mas na chuquinha, ela então a boca funcionava? Funcionava. Uhum. Aí a Jéssica começou a alimentar. Tá. Alimentava. Aí eu comecei a dar o leite da minha esposa na chuquinha. Ela não pegava o leite, ela queria as coisinhas docinhas, entendeu? Ela tinha que botar alguma coisa. Botar uma suquinha lá. É, alguma coisa assim. Minha mãe fazia um mingauzinho. Dava pra ela.
Porcaria. Porcaria. Meu Deus do céu. Aí é. Fazia um mingauzinho de fubá ali, bem ralinho. Bem ralinho. Com leite, aí ela conseguia sugar. Aí nós viemos pra casa. Trouxe ela pra casa. Mas aí a minha mulher, desde aquele dia, não foi a mesma. Aí eu levei ela no psiquiatra. O psiquiatra falou pra mim, a Paula tá com 4 problemas mentais. 4? 4. Ah, não. Aí, muito bem, Jéssica. Lembrou. Aí, logo em seguida, passado aí 3 anos, 7 anos. Passou 7 anos. Peraí, mas a sua esposa tomava medicação? Ela tomava. Com certeza. Ela tomava medicação e tomava o remédio pra não engravidar. Tá. Aí, por causa do problema dela, ela deixou de tomar o remédio pra engravidar. Mas não era você que tinha que controlar isso? Não, eu tinha, eu você dava. Você devia, né? Eu dava, ela punha na boca e... Ah, enganava você. Enganava eu. Aí ela... Gente. Aí ela engravidou. Aí ela engravidou. Você que lembrou ele. A Jéssica que lembrou essa história. É. Ah. Aí ela... É uma história muito triste, né? Mas eu posso contar. Aí nasceu um menino forte, bonito, sabe? Lindo mesmo. Foi o menino mais pesado durante muito tempo. 5,5 kg, sabe? Muito lindo demais. Aí quando foi um dia, 2 meses mais ou menos, veio saudável, mamando, normal. Ele já estava quase sentando. Aí um dia ele começou uma tocinha. Começou uma tocinha, eu levei no hospital. Era a tosse comprida. Para nós é tosse comprida aqui. Né? O pessoal fala coqueluche. Coqueluche, né? Aí o coqueluche, depois de 40 dias, ele foi tendo parada, e morreu, né? O menininho foi. Aí o meu filho faleceu, a minha esposa ficou pior. Aí piorou mais o problema dela. Sei. Aí ela não saía mais da cama. Aí ela ia internada, voltava, hospital de psiquiatra. Aí eu comecei a cuidar da menina sozinho, desde pequenininha mesmo, já cuidava. E foi indo até a mulher. Mas peraí, ela ficou no hospital ou ficou com você aqui? Ou ia e voltava? Ficava 2 meses lá, 2 anos aqui, 1 mês lá, 2 anos comigo. Ia pra lá quando ficava em crise. Aí o médico mandava eu cuidar dela. Aí o médico ligava pra mim e falava, Paulo, você cuida dela porque tem que levar um pouco pra casa. Aí eu ficava mais em casa comigo. Mas ela, nesse tempo, ela conversava com vocês? Normal. Normal, aí depois que ela ia piorando, aí ela ficava... Mas ela era muito agressiva. Sei. Ela era muito agressiva. Aí o problema dela era muita agressividade. Ela amanhecia, ela pegava uma faca e vinha pra cima da gente. Ah, é? É. Aí... Então ela não ajudava nas tarefas domésticas? Não, eu que fazia tudo. Fazia tudo já? Eu já fazia tudo desde pequeno. Mas Paulo, peraí, se ela pegava uma faca, você tinha que ficar o tempo inteiro ligado nela. Eu contava isso pro médico, mas pros autoridades, pra essas coisas, mas eles... Parece que não acreditavam. Ah, sei lá, se acreditava, não sei, né, mas... Mas peraí, então, você trancava ela no quarto? Porque vai que de noite ela levanta e faz uma loucura. Então, mas eu não dormia. Eu ficava de olho aberto. Um olho aberto, outro fechado. O pessoal sabia, porque ela atacava as pessoas que vinham aqui, né? As pessoas também. As pessoas também. Principalmente parte da saúde, né? Ah, é? Escuta, me veio de perguntar pra você. Você falou que era muito católico. O que que aconteceu com a sua... Não sei se é a sua fé ou a sua ligação. Não, eu sou... Ah, é assim. Agora, dos 10 anos pra cá, a minha cabeça mudou muito, né? Eu amadureci muito. Sim. Eu tive que amadurecer mais ainda, né? A vida te colocou essa situação, né? Essa situação. Então, o que acontece? Eu parei de participar de igreja. Até pela falta de tempo. Não. A gente não tem condições de ficar pagando o carro pra levar todos os domingos pra ir à igreja, né? É. Então, a gente não tem condições. Então, eu sou católico ainda. Ah, tá. Mas, entendi. Eu... Não participo. Entendi. Tá, da religião que eu estou dizendo. Você não participa, não tá? Não participo. Tá. A minha religião agora é ajudar os outros, é fazer o bem. Isso é para mim que. A prática da religião é isso, eu né? Eu penso assim. Entendeu? Mas você faz oração, alguma coisa? Faço. Não? Eu faço uma novena. Ah, você faz uma novena? Eu faço uma novena. As pessoas vêm aqui para rezar? Eu faço uma novena especial à meia-noite, todo dia.
Todo dia? Toda noite, né? Peraí, então, peraí. Você vai dormir às 8, depois à meia-noite você levanta? Eu acordo. Acorda. Geralmente é 10 para meia-noite, assim, meia-noite. Você acorda sozinho já? Acordo, sou acostumado já. Ah. Aí eu faço novena, já tem umas 380 pessoas, né, que pediram para mim. Ah. Aí eu faço novena para essas pessoas que têm depressão. Ah. Aí eu aprendi uma novena que uma velhinha me ensinou para mim fazer à meia-noite, depois que a pessoa está dormindo, entendeu? Então eu faço para o Divino Espírito Santo. Ah, e você demora quanto tempo pra fazer isso? Ah, nada, 10, 15 minutos. 10, 15 minutos. São 300 pessoas, 300, pode ser 1.000, 2.000, mas é tudo numa oração só. Eu entendi, aí você faz a intenção. Faço a intenção, pego o nome da pessoa, coloco na minha Bíblia. Entendi. Aí eu vou fazendo, aí é pro resto da vida também. Aí não é, quando a pessoa me pede assim, eu tenho muitas pessoas que ligam pra mim. Tem até uma senhora que fala que alcançou a graça, tem muita gente que eles ligam pra mim e falam, nossa, Paulo, eu tô bem, tô melhor, então... Ah, eu tenho a parte da CD também, que eu levei a menina. Uhum. Eu levei a CD lá na... Lá em São Paulo, tudo. Uhum. No comecinho pra ver o pé dela, tudo, pra ver se ela tinha jeito de colocar o aparelho. Então tem muita gente que... É isso que eu queria deixar claro. É, tem muita gente que critica a gente, ah, mas por que você não cuidou, né? Quando era pequeno. Ué, né? Mas... É, tem muita gente que critica. Às vezes até falta de informação, né? É, falta de informação. E tanta coisa que você tinha que fazer. É, e... Não, eu cuidei. Eu levei ela na pai, eu levei ela na CD, levei... Fiz tudo na fisioterapeuta, na fono, tudo que eu pude fazer. Só que a própria CD falou pra mim que a Jéssica não podia por causa, usar. Senão ia machucar ela tudo, entendeu? Os aparelhos, essas coisas, é complicado. Porque machuca por causa do problema involuntário dela. Ah, tá. Entendeu? Uhum. Então... Não tem controle, não, né? Não tem controle. Então, isso aí, mandou eu pra casa e cuida, você cuida dela lá, leva na fisioterapia, leva na fono. E eu cuidei dela, levei na escola, ela formou tudo. Fiz a minha parte, né? Mas às vezes a gente é criticado ainda por... Mas pra mim... Aí depois eu levei ela pra pai, aí lá descobriu que ela é muito inteligente, uma professora lá. Aí eu comecei a levar pra escola. Deu uma prova pra ela lá na pai, de quinto ano da escola, ela tirou nota 10. Aí mandou pra escola normal. Sim. Aí eu comecei a levar ela pras escolas e até formar. Foi uns 15, 16 anos levando pra escola. 15, 16 anos. A pai e... A pai e a escola normal. E escola com, de 17 anos. 17 anos. Escuta, quando eu perguntei de benzimento, antigamente a mãe levava, você lembra de ter benzedor, benzedeira ou não? Não, eu... Não, não lembra? Eu tenho uma história quando eu nasci, que... Eita. É uma história quando eu nasci que eu... Quando eu nasci, depois de 8 meses, a minha mãe desmamou, aí tirou eu do peito. E a gente ficava ali no quarto, no bercinho, sabe aquele bercinho de pau ali? E a minha mãe disse que colocou eu lá, e a minha prima foi trocar de roupa perto de mim. E eu vi o seio dela, né? E eu desconfiei. Ah. Eu desconfiei do leite. Aí eu entrei em coma. Eu entrei em coma naquela época. Naquela época, eu já estava com 3 dias em coma já. 3 dias. Vamos explicar para as pessoas o que é desconfiar, que o pessoal da cidade não sabe o que é então, desconfiar. Então, desconfiar é lombriga, né? A pessoa fala lombriga, é bicho. Você viu o seio da mulher, você lembrou do seio da sua mãe e deu vontade de tomar leite. E a gente tem bicho por dentro. É. Então, aqueles vermes atacam a gente. Arvoroçou lá dentro. Arvoroçou. É. Ele emboroça e começa a tomar conta do seu corpo, você cai em coma. Entendeu? Aí eu fiquei em coma 3 dias. Aí uma senhora foi lá em casa, fez um benzimento e fez um chá, né? O nome dela era Dona Luzia. E fez um chá lá de aça-peixe. De aça-peixe. De aça-peixe fez um benzimento. E eu coloquei aquela bicha. A minha mãe disse que tinha uns 2 palmos. Sei. Botou pela boca. Botou pelo nariz. Pelo nariz. É. Aí foi aonde eu voltei a vida.
Olha só. Mas o chá você tomou? Ela botar na sua boca, você sabe? Ah, esse... botaram. Deram um jeito de colocar na sua boca. Não tinha outro jeito, não. É, só tinha que abrir a boca e jogar um pouquinho lá dentro. Vocês foram salvos pela benzedeira? Você foi salvo pela benzedeira, eu então? Eu acredito que sim. Uhum. Eu acredito que sim. Então, é... hoje eu também... Escuta, mas aqui no bairro, aqui na região sua, você sabe se tem benzedor, benzedeira, não? Você ouve falar? Não, eu não conheço benzedor por aqui. Não conhece, né? Tá certo. Por aqui eu não conheço. É, uhum. Muita gente aqui vem aqui e fala pra mim, ah, Paulo, eu não conheço outros, tipo, outras pessoas. Uhum. Porque tá acabando isso, né? Tá acabando, é. Por isso que eu tô perguntando, que eu gosto muito de saber disso aí. E a saúde sua, como que era? A parte essa coisa desconfiou? Então, você teve uma... Não, normal. Normal. Eu penso que, sei lá, mas a gente pensa, né, que essa deficiência que eu tenho pode vir de sequela, né? Uhum. Dessa, né? Dessa coma que desse você teve, né? Desse problema que entrou em coma. Eu pode ser. É, porque você, quando você era muito criança, sua mãe acho que nem reparava nisso não. Ainda, né? Eu fui minha mãe reparou, meu pai reparou, uhum. Depois que eu tinha... Dos 10 anos pra cima. Dos 10 anos pra cima. Porque nós pescava muito. Ah. E eu pegava latinha de minhoca. E a vara, eu que levava latinha de minhoca. Uh-huh. Aí na hora que ia atravessar a cerca pra chegar no rio, eu ia colocar a vara, a outra mão virava também. Ah, e caía as minhocas. Caía as minhocas. Aí eu acabava até apanhando, né? Nossa. E eu não sabia. Aí nós voltava lá. Ah. Um dia o meu irmão ficou bravo comigo. Nós chegamos lá, olhamos. A minhoca tava tudo no chão ali. Uhum. Aí, mas por que você derruba a minhoca? Aí um dia, nós ia jogar bola, eu tinha minha bicicleta, quando eu comecei a andar de bicicleta. Então, sem sacolinha lá em cima, eu ia embora. Mas quando eles colocavam uma sacola pra me levar, um quixote, alguma coisa, quando eu ia mexer naquela sacola, eu batia. Batia porque desgovernava. Desgovernava a outra. Por causa da outra mão. Da outra mão. E queria aí acompanhar. Eu batia, aí eu machucava tudo. É, mas você não sabe andar de bicicleta, que não sei o que lá, estragava a bicicleta tudo. E até aí ninguém sabia o problema. Você, até você pra perceber isso foi não, difícil. Não, eu fui perceber depois de uns... Um dia eu tava no... Eu já tava moço já e eu fui numa rodoviária de Itajubá. E eu peguei e falei assim, ah, eu vou pentear o cabelo, né? Naquela época tinha aqueles... Pentinho flamenguinho, aí eu peguei e falei assim, ah, vou pentear o cabelo. Que tinha um espelhinho no espelhinho. Pente? Só que eu comecei a pentear, a outra mão também começou a pentear. Aí o rapaz do lado, olha o rapaz só. Do lado viu e falou, amor, você não tem problema? Aí eu falei, mas que problema? Ele falou, sua mão também faz igualzinho. Você tá penteando. Eu falei, não, mas eu já percebi muito isso, mas será que isso aí é problema? Aí ele pegou e falou assim... Pra você não era problema. É. Aí ele pegou e falou assim, ah, sei lá, mas é bem esquisito. Uhum. Aí cheguei em casa, contei pra mãe a história, a mãe falou, ah, vamos ver isso. Uhum. Aí que eles viram que eles... tinha alguma coisa diferente. Que tinha alguma coisa diferente. Agora hoje, aí eu já aprendi a lidar com isso também, né? Então tem muita gente que fala assim, ah, mas você faz movimento com a mão, você não faz com a outra, mas eu seguro. Você segura. Eu seguro. E aí dá... Dói firme, um pouco. Dói, mas eu seguro. Se você segurar muito, dói. Dói, mas eu seguro porque pra não ficar uma coisa, ainda mais restaurante, né? Ah, tá. Entendeu? Uhum. Aí restaurante, muita gente percebe, churrascaria que eu vou, né? Uhum. Então muita gente percebe, assim, ah, o rapaz tá doido, né? Mas não é. Porque como é raro essa deficiência... Tem nome isso? Cê... Tem, mas eu não lembro esse nome, não. Você não lembra o nome? O João Batista, o doutor João Batista, ele me deu o papel. O diagnóstico. E eu tudo. Nem... Faz mais de 30 anos, eu até perdi esses papéis. E você não tentou entrar no INSS para conseguir? Entrei na época. Mas aí é na época que a Jéssica também entrou. Ah. Entendeu? Na época eu entrei com... E aí na família aí, só pode ter uma pensão? Só podia... Na época era só a Jéssica. Aí aí, não, aí depois eu tentei arrumar minha aposentadoria também, mas não consegui. Aí, aí o médico do INSS falou assim que só uma pensão dava, né, pra nós sei. Dois. É, quem sabe alguma pessoa vendo esse seu caso já saiba que é possível. Na minha cabeça eu acho que é, porque... É, eu sou cuidador, tinha que ter um... Uma pensão não dá pra vocês dois aqui, sendo que você tem que fazer um monte de coisa aqui, né? É. Tanto que você tá criando os bichos aí. É, pra gente alimentar, senão não tem jeito. Então, tá eu queria... Se eu tivesse um dinheirinho
Extra, se dedicava mais a ela. Não, eu ia só dedicar mais a Jéssica. Sim. Porque eu não ia trabalhar de servente. Uhum. Eu tenho umas criação aí que eu trato, eu cuido para mim ganhar, né? Os cavalos. E eu ia largar a mão. Uhum. Entendeu? Eu ia cuidar das minhas coisinhas aqui em volta da minha casa. Porque aí a Jéssica estava bem protegida aqui, né? Uhum. Eu não precisava levar ela comigo para fazer levar, essas coisas. É. Tá certo. Então tá bom. Paulo, e aí? Quer contar mais história? Ah, eu acho que tem muitas. Tem muita. Pra o dia inteiro. Não, mas, o fogo. Tem que olhar o fogo lá. Tem que olhar o fogo lá. Vamos lá ver. Eu não esqueço de fogo, sabia? Já foi. É, então. Eu gosto muito de fogão. Você de sabe o que eu gosto de fazer, seu... Diga. Eu vou pôr o pau bem grosso, igual a minha mãe fazia. Ah, é. O pau grosso vai queimando devagar. Colocando lenha toda hora é complicado, viu, compadre? Fecha aqui, né? Pode fechar, tem uma tabuinha que se coloca aí. O rapaz tá pra trazer o meu portão. Aqui os pessoal me socorre, sabe? Precisou de alguma coisa? Pois é, eu nem perguntei se você precisava de alguma coisa aqui, né? Ah, gente, podia ter trazido. Graças a Deus, não... Não, mas que eu vinha de lá, né? De... Ah, mas a mulher, a minha patroa aqui que vem aqui, que eu cuido dos cavalos dela, é. Ela ajuda você. Não, ela já perguntou ontem pra mim que eu queria de pedal, entendeu? Uhum. Eles. Paulinho aqui. Eles trazem. Eles trazem pra mim. Ó, o patinho saiu, ó. Não, esse sai. Esse mesmo. Sai porque é. Nós não vamos colocar uma telinha por dentro daquela lá. Pra eles não saírem, né? É. Vai ficar legal. E a Jéssica fica fazendo o que na hora que você fica aqui dedicando o fogo? Ah, ela fica aqui mexendo no celular. Celular. Fica mexendo no celular quando eu... À tarde ela fica estudando lá no... Nos livros. Nos livros, no YouTube. Uhum. No YouTube não, no... É com a Jade lá, com a nutricionista. Ah, nutricionista, é o canal da nutricionista. Então tá bom. Então vamos dar um tempo aí, você fica... É, vamos conversar. Vamos dar uma paradinha aí. Vamos parar, vamos conversar. Conversar de outras coisas. Quer saber um pouco da vida do senhor também. Ah, quer saber da minha vida? É, onde o senhor mora. Ah, legal. Eu moro em São Francisco Xavier. É? É perto de Campo Jordão. Já ouviu falar? Ah, Campo Jordão tem uma senhora lá que queria que eu passasse uma semana lá. Ah, é? É, eu fiquei amigo dela. Fiquei amigo dela pela internet. E ela queria que eu passasse uma semana lá. Ela lá tem que Campo tomar Jordão, sol, né? Você... É, queria que eu... Aí eu fico fazendo assim, ó. Fico pondo ela no sol, na sombra. E aí ela queria que eu passasse lá em Campo de Jordão uma semana. Ela, levar a Jéssica lá. É, e você não aceitou, não. É, quem que vai cuidar dos bichos aqui, né? Não, porque não é assim igual as pessoas pensam, né, Jorge? É, eu também. Ela diz, ó, vamos lá, não é? Eu vou deixar aqui e vou sair. É. Tem como. É, eu também acho. É. Sair de casa não é fácil, não. É que eu falei pra minha filha, nós tínhamos que ter uma situação financeira melhor para que pra gente passear até um pouco. Passear mais um pouquinho, né? Você vai depender de um carro. Você vai numa churrascaria, é Uber. Tem que ser um Uber especial pra menina. Você vai fazer uma compra, é um Uber especial pra menina. Ah, é um Uber especial? Tem que ter um Uber. Aqui tem lugar com a cadeira. É, você tem que. A cadeira tem que caber lá atrás. Lá atrás, entendi. Pode ser outros carros, mas tem que caber a cadeira. Tem que caber a cadeira, né? Então não é assim, né? Tá certo. Então a gente, o pessoal fala, ah, mas você tem que divertir isso aí, mano. Tem sim, mas... Tem que ter os meios, né? Tem que ter os meios. Olha lá. Você consegue na internet com esse sol, assim, dá pra você olhar? Um pouco. Vai dando um jeitinho dela e vai aceitando. Eu vou filmar ali porque eu acho bonito esse morro aqui, ó. Essa pedra, é, né? Ficou bonito, aí é lindo aí. É bonito. Eu gosto dessa visão, né? É muito linda. Ah, você tem um pé de urucum aí, né? Eu tenho dois ali, ó. Mas você usa urucum ou não usa? Não. Também não. É meus amigos que. Eles que vêm pegar aí. Ah, meus amigos vêm aqui. Depois, quando tá pronta, a minha cunhada, às vezes leva pra. Uhum.
Mas eu mesmo não... Não usa. É só o sal. Tempero é seu. É só o sal. Nosso aqui é só sal e carne, queijo, sim, leite. Sim, sim, né? De tempero, coisas, né? Que eu pensei. Agora, tempero mesmo? Tempero é só o sal mesmo. Você queria perguntar alguma coisa da minha vida? Não, se quiser eu respondo. Ah, eu queria saber... Pergunta aí que eu respondo. É a minha cunhada que pediu pra mim... Mandar um... Depois tirar uma foto do senhor? Tá. O senhor pode. Você tem o número dela? A Jéssica... Se a Jéssica tiver, depois eu mando uma mensagem pra ela. Tem da sobrinha, né, Jéssica? Tem? Tem. Aí depois a Jéssica passa o número da sobrinha. Passa o número da sobrinha que eu mando a mensagem por lá. Você manda mensagem pra ela. Isso, me fala o nome da cunhada também. Elza? Gabriele, a prima dela é Gabriele. A cunhada. Aí ela chama até eu de... Ela gosta muito de mim, ela gosta como pai, né? Aham. Uhum. Foi criado com a menina junto. Uhum. Aí, agora sim. Agora sim, né? Agora, olha o que jeito tá indo. Agora assa. Nós ficamos conversando, né? Não, mas é até bom assar devagar, sabe? É, melhor, né? Assar devagar é melhor. Só que não pode ser tão devagar também, né? É, porque senão passa a hora de comer, né? Olha o Kaique. Kaique é o protetor da Jéssica, ele vigia a Jéssica. Aí também tem história, viu? Quem? O Kaique também tem história? A Jéssica adotou na ONG. Ah, você adotou numa ONG. É, entrou ali na internet e adotou. Aham. Ai, meu irmão. Não. Depois os Coati rasgou ele todinho. Jura? É. Ele brigou com o Coati? Brigou. Mas aí ele salvou também, isso aí tá... Tem história também. Você vai alimentar os cavalos agora? Vou alimentar os cavalos. Essa rotina eu faço todo dia também. Olha, Beto. Eu vou tirar ele de um pasto e colocar para ele beber água. É aqui, né? É ali nessa porteira aqui. Nós vamos ficar esperando aqui na porteira? Isso. Até eu vou lá pegar a chave e a ração. Ela fica esperando eu aqui. O Chico vai cansar hoje. Eu cansar? Imagina. Tomado, né? É. Quando a gente faz o que a gente gosta, não tem canseira. Você faz isso há bastante tempo, né? É, eu adoro fazer isso. Eu vou lá pegar, viu? Já tô vendo. Todo dia você vem aqui, Jéssica? Todo dia? E quando tá chovendo? Bota uma capa, será? Aí você fica em casa? Ah, tá. Aí ele vem sozinho, né? Ah, mas é gostoso, né, passear aqui. Ah, imagina. Passear com o pai empurrando a cadeira, tomar esse solzinho lindo. Bom. Bom. Esse ano choveu muito no verão, né? Nossa. Deu muita chuvarada. Olha o Kaique aí, ó. Kaique. Ele sempre tá aí junto, né? Ele sobe no seu colo às vezes? Não. Sobe? Você gosta de fazer carinho nele, né? Você pegou ele numa ONG, né? Falando. Você descobriu na internet também? Não. A ONG. É, um pouco. Legal. Vou mostrar aqui os cavalos. Nossa, tem um cafezal lá em cima, né? É. Tem bananal, cafezal. E eu acho tão engraçado porque vocês não comem planta, né? É. Como que a vida deve ser muito diferente. Você olha para esses verdes aí, né? E o mais engraçado que a vaca, né? Que você gosta de carne de vaca. Você falou que é preciso, né? E elas comem verde, né? Elas comem verde. Para vocês comerem a vaca. É. Que interessante. Vem. Vem, Valido. Vem, Bona. O bicho vai pegar. É? Você quer ajuda ou não? Não, você precisa pra cercar. Vem.
Tá feito. Tá feito. Agora daqui a pouquinho é os porcos de novo. Essas estradas aqui também não ajudam a gente em nada. É. É o rali da cadeira de roda. Rali da cadeira de roda. Tem que se virar nos... Nos 30. Ela gosta de participar de todas as atividades que eu faço, então... Ah, mas claro. Já ficar parada lá na casa. Tem mais do que vir pra cá mesmo. Eu vejo na hora que você vai colocar ela na cadeira, você coloca, né? Joga mesmo. Quase que joga, né? Quase que joga. Mas por quê? É o jeito que eu coloco desde criança, então. É. Eu não mudei. É, porque podia ser um pouco mais suave, né? Suave. É pra encaixar melhor ela. Pra encaixar. Pra já jogar na posição mesmo. Se eu coloco ela muito suave... Não encaixa. Não vai encaixar. É, então eu pensei que era isso mesmo, é. E ela já acostumou tanto que... Sim, eu vi que é normal pra vocês isso. Menos uma tarefa. Menos uma. Aqui, ó. Agora é só a tarde que eu troco eles de pasto. Acabou. Você quer beber água agora, hein, Vitor? Beber água. Ele que faz força e você que fica com sede, né? É. Sabe qual foi o difícil de eu adaptar? Oi. Foi lavar a mão toda hora. Porque todas as coisas que você vai fazer, você tem que higienizar a mão para depois dar as coisas para ela. Claro. Porque ela não pode... Contaminar com nada, né? Aí, mas ela que... é bem saudável, não é? Ela é bem saudável, mas é porque eu... Não, escovar dente, assim, comida, eu entendo. Mas pra pegar nela, você tá falando? Pra tudo. Pra tudo? Pra tudo, pra fazer limpeza. Uhum. Tem que ter um cuidado, né? Sei. Mas eu tô achando que a imunidade de vocês é muito boa. Nossa Senhora. Mais? Não? Tá bom. A água também não é qualquer pessoa que dá pra ela, não. É, então, tem que ter jeito. Ela afoga. A quantidade que ela bebe. Nossa, depois que ela afoga, pra você desafogar ela, Nossa. Uma vez ela afogou, eu tive que tirar da cadeira e pôr ela de costa no meu colo. Tá, pra sair. Desengasgar, né? É, desengasgou. Ela afoga fácil, por causa do oxigênio que ela perdeu, que ela não teve. Agora é o porco ou não? Ainda não tá na hora. Aí não, agora eu vou daqui a pouco. Umas coisinhas pra... Tá certo. Daqui a pouco é tratar do porco de novo. É 3 vezes por dia, eu dou lá pras 10 horas, antes do meu almoço. Entendeu? Antes do seu. Só que o seu vai atrasar um pouco hoje, não vai? O meu não vai atrasar não, porque o meu almoço é 11 horas, vai dar certinho. Vai dar certo? Vai dar. Ah. Né, por causa do fogo que ficou fraco no começo. Não, não vai não. É isso mesmo. Mas dá tudo certo. Tá dentro do previsto. Tá dentro do previsto ainda. Eu já pego mais cedo, não. A próxima vez que você for abrir lá o forno, eu queria ver lá. Pra mostrar pro povo. Pro povo ficar com água na boca. Não, beleza. Eu vou abrir já pro senhor. Água. Agora tá fazendo barulhinho, né? Ó. Isso aí tá aqui, 1h30, mais ou menos. Tá 1h30. Vai virar? Ainda não. Ainda não. Ainda tem 1h30, isso que eu perguntei. Ainda tem mais 1h30. Mais ou menos, né? Mas às vezes sai mais logo e não sabe. Quando vai quando eu asso com pele, que eu faço pururuca... Demora mais. Demora mais um pouco. Mas sem pele assim é mais rápido. Sem pele, eu gosto de tirar sem pele, mas é porque a menina fica mais macia a carne. Ah, né? Fica mais fácil de mastigar, né? Mastigar, fica muito melhor. E ela gosta mais também. Uhum. Então a leitoa... Eu vou por aí fazer churrasco, eu levo desse jeito pra mim fazer churrasco. Aham. Eu gosto de fazer churrasco desse jeito. Sem pele, né? Sem pele. Aí eu coloco em cima da grelha e depois eu vou tirando as fatias da pessoa e comendo. Aí ela adora o torresmo da leitoa. Uh-huh. Então eu tiro um pouquinho de carne com a gordurinha. E depois você frita. Aí depois eu frito. Muito bom. Ela gosta de comer cedo com o fígado. Uau. Essa aqui come muito fígado de boi. De boi. Cedo. Uhum. Muito fígado pra ela. Hoje você comeu já? Foi ontem. Ontem? Foi. Eu já comeu churrasco de costela de vaca. Hoje? Hoje.
já começou a costela de vaca. Hoje, no almoço, ela deitou, amanhã... Ela tem o... O cardápio da semana. Você quer que eu mostre pra você o cardápio do ano inteirinho? Quero. Ah, do ano inteiro? Do ano inteiro. Mas toda semana repete? Repete por mês? Como que é? Como é que você faz o cardápio? Quem que faz? Você? Oh. Você já tá vermelhinha já, de tomar sol já. Oh. É, já corada. Aqui, ó. Não acredito. Aqui, ó, no ano 21. Esse aqui é 22, esse aqui é 23, ó. Mas peraí. Aí, ó. Você vai escrevendo o que ela comeu? Não, ela vai fazendo o cardápio, ela faz no celular, depois né, passa aqui. Passa aqui. Aí você tá, você sabe, ó, o que que ela comeu. O que que ela comeu dia 6 de abril. Olha lá, café da manhã, churrasco. Isso de aqui pernil é sua letra. De porco, é. Churrasco de pernil de porco, geleia de geleia de pé de pato. Isso. Mas o, aí cê, no almoço. Você coloca o que comeu, não o que vai comer. Que vai comer, ela faz para 8 dias já. Ah, faz para cada 8 dias. Faz para 8 dias. Esse aqui é o dia 23. Põe não, mãe. Ah, eu vou postar o de amanhã, que ela quer que mostre. Ah, o de amanhã, o que, que você vai comer? Foi, amanhã que dia? 25? Ixi, eu tô por fora do negócio 25. De dia. Já é 25? Ah, é. Ah, é, vai comer estrogonofe, carnívoro, uhum. Caldo de osso. Caldo de osso. Tá? No café da manhã, gente. Isso, no café Isso é da o café da manhã. Ah, no almoço aqui é ave, né, e pururuca. Né? Aqui, no café da manhã da quinta-feira, vai ter fraldinha grilhada e caldo de osso. Aí no almoço vai ter bife de porco e tripa de leitor. Que tava ali na geladeira, isso, eu vi a tripa, entendi, eu ia te perguntar, tá secando a tripa. Tá secando. Daí você faz assim com... Aí eu frito frita. Pra ela, fica crocante. Crocante, é. É, café da manhã de quinta-feira, Jéssica? O pai não tá chegando dia 27, não. Abril, quinta, dia 27. É isso mesmo. Churrasco de costela de vaca e de picanha. E de picanha. Uau. É, café da manhã, não, aqui no almoço vai ter miúdos de porco. Miúdo de porco. É, mas come muito miúdo, que é bom pra imunidade. Aham. Uhum. Muito bom. Aí, na sexta-feira, ela já colocou churrasco de burger, de acém, com torresminho. Burger é o quê? Você moe uma carne? Não, a carne já vem moída. A gente coloca torresminho de porco no meio, amassa e grilha. E grilha. Grilha pra dar sustento. Você passa bem, viu? Olha lá. Aqui, no almoço, na sexta, vai ter bolinho de cérebro, que a gente vai juntando o cérebro do porco. Sei. Aí a gente faz o bolinho do cérebro com a senha. A gente mistura com a senha e o cérebro e faz o bolinho que a gente come no almoço. Uh-huh. E é só isso que eu tô lendo que a gente come. Peraí, mas... Não tem mais nada. É isso aí. Você fez o bolinho e comeu, acabou. Ah, entendi, tá. É, entendeu? Isso aí. É. Não tem outra coisa. Não tem outra coisa. Se quiser beber alguma coisa, não, é água. Não, é água. É, a única coisa que eu bebo é meu leite. O seu leite. Às vezes você bebe leite, né? Meu leite é sagrado, tem que beber. Ela não bebe leite. E limão, vocês não colocam na carne nunca também? O limão faz mal pra... Ah. Faz mal pro estômago. Tá. Pelo menos pra nós. Pra nós, pra vocês. Aqui, no café da manhã de sábado, fígado de vaca e torresmo e caldo de osso. Tá? E se vocês têm sede, bebe água. Isso. Sede é água. No almoço, no sábado, vai ter cabeça de porco assada. Uhum. A gente assa a cabeça inteira. Uhum. E a gente vai picando as fatias e comendo. Aqui não perde nada do porco, nem o rabo. Ah, eu vi o rabo disso aí, tava lá. No café do domingo já tem churrasco de pato, vai ter dois patos picadinhos. A gente pica, faz ele novinho, aí a gente põe na grelha. Ah, é pato novo, pato então é pequeno, novo. É. Não, é de 1 quilo. É, porque senão o pato velho é muito duro, né? E no almoço, o churrasco de costelinha de porco. E mais maionese de ovo e nata. A gente faz uma maionese de ovo e nata. Na nata. No almoço, eu vou dar um pouquinho de molho. Molho. Coalhada. Coalhada seca. Que a Jéssica aprendeu. Coalhada seca é uma delícia. Então, daqui a pouco a gente vai comer com... Vai comer com esse porco vai aí. Vai comer com porco. Uau. E aí, no domingo, ela faz pra semana inteira, de novo. Faz de novo pra outra semana. Isso aí você foi aprendendo a fazer essas receitas. Ela não é receita, é a comida do dia a dia. Ela vai pôr a comida do dia a dia, a gente faz. É, então, mas por exemplo, o negócio de burger, o cérebro. Ah, não, esse daí... Você tem que aprender a fazer, preparar.
Ah, você inventa? Ah, 90% da minha comida eu invento. É inventada. Ah, eu passo para os pessoais, faz também. Porque ela adora burger, ela adora torresminha, aí eu misturei os dois. Vocês nunca comem carne cozida? Como? Come também. Como nesse cozido? Cardápio não tinha, que eu não lembro de ter. Não, é... Eu acho que não. A gente coloca... Tem o frango aqui que ela mostrou. Ah, o frango era cozido. O frango é apurado que eu faço. Apurado. O que é o frango apurado? Você cozinha e deixa secar a água. Eu coloco um pouquinho de banho numa panela, coloco ele, coloco a água até em cima. E deixa ele secar sozinho. Quando ele seca sozinho, com a própria gordura, ele então, vai apurando e fica amarelinho. É. Eu faço isso daí. Então eu tenho mais ou menos, carnívoro seu, eu tenho mais ou menos umas 300, 400 receitas que eu faço. Caramba! Isso aí, se você botasse no TikTok, ia bombar, cara. Eu faço. Eu tenho certeza, se você ensinar como faz... Ah, né? eu vou começar a hora que o TikTok começar, porque daí tem muitos vídeos ainda, né? É, ela tá querendo... Nós vamos comprar esse negócio pra um tripé pra nós filmar ainda, né? Uhum. Pra filmar comida tem que ter um tripé. Tem que ter um tripé, ah, porque aí você tá preparando, tripé, né? Tripé de celular certinho pra gente tá colocando. Uhum. A gente vai comprar. Devagarzinho a gente vai ajeitar essa parte aí. Uhum. Porque nós começamos agora. Mas se eu soubesse, eu trazia um pra vocês aqui. A gente tá começando agora, então a gente não... Não, mas no Mercado Livre tem? Tem. Tem? Tem. Ah, então pronto, eu dou um de presente pra vocês. Um tripé. Então, você escolhe o tripé que você quiser lá, a gente... É, aí você me fala o valor, eu faço o Pix pra você, tá bom? Pra você começar a filmar a receita. Ah, tá. Que eu tenho certeza que vai bombar se você filmar a receita. Porque o povo adora. Nós não filmamos. Aqui a gente dá uma adaptada. Terreiro e tal, a gente dá uma adaptada. É, você coloca... E eu não tenho ninguém pra filmar pra mim. Que não tem ninguém pra filmar, né? Aí eu tenho que ficar adaptando o lugar. É, se quiser aproveitar, eu hoje aqui. É, eu tenho que... Se tiver alguma ideia, eu já filmo pra você hoje. Eu preciso de filmar a receita e tem que estar no dia preparado. É, carne... Já tem que estar tudo no jeito, isso. É tudo estudado pra fazer essa... Exatamente, pra montar aí certinho. Pra montar. Então eu preciso desse tripé. Aí... Mas logo, logo nós vamos ter. Escuta, Jéssica, você consegue editar o vídeo ou você tem que filmar tudo numa sequência só? Eu gosto de filmar tudo numa sequência só. É mais fácil, né? Mas se você conseguir editar, por exemplo, aí você pega o pai cortando a carne, depois colocando na panela e depois... É mais rápido, né? É, não, porque aí você monta o vídeo pra não ter que... Mas ela consegue montar também. Você consegue? Consegue. Emendar um pedaço no outro? Nós trabalhamos no YouTube. O quê? Nós trabalhamos no YouTube. Como assim? Então vocês já fizeram o vídeo pro YouTube? Fizeram o vídeo pro YouTube, nós tínhamos tripé. Ah. Aí um tripé de bambu que eu fiz, né? Cadê esse tripé? Não tá aí, mas já virou lenha. Já virou lenha. Um tripé de bambu que eu fiz, aí eu punha ali e filmava. Você tirou os ela não mexeu mais. Voltou. Não mexeu mais. Eu fazia comida. Nossa, mas dava muito... Dá, eu tenho certeza. Aí nós fazia vídeo toda semana, né? Fazia dois, né? Porque com receita tem que fazer menos. A gente não consegue fazer todos os dias. Todo dia, porque senão atrapalha o seu andamento aqui, porque, né? Demora demais. Pra filmar, Aí nós fizemos... Ela quer fazer um vídeo da Jéssica, eu tratando. Ah, depois na hora que eu for tratar, você filma pra ela pra mim? Filmo, claro. Ela quer ver. Me fala o que, que você quer que eu filme, que eu filmo direitinho. Ah, hoje eu vou tratar, né? Depois que eu vou dar a leitoa com o colega seco, vou falar o que, que eu tô dando pra isso, ela pra comer. Tá bom. Só isso, vou falar o que, que eu tô dando pra ela, como o jeito que eu dou. Beleza. O jeito que eu faço a limpeza da boquinha dela, só isso. Tá bom, a gente faz. É, belezinha. Combinado. Vai lá guardar as receitas. A receita não, o cardápio, né? Como é que é? Esse cardápio foi elaborado... Ah, pra fazer a previsão, né? Pra fazer a previsão, porque um dia antes tem que tirar a carne. Verdade, é. Entendeu? Vamos ver como é que tá o nosso vídeo aqui? Vamos ver como é que tá. O vídeo que postou hoje, 7 horas da manhã, né? 7 horas da manhã. Quantos acessos já tem? Vamos ver. Tem mais seguidor aqui, entrou dois seguidores. Graças a Deus tá entrando seguidor, né, Jéssica? Vamos ver aqui. Eu tenho aqui que... tem comentário, favorito. Eu tenho que arrumar um TikTok, porque eu não tenho TikTok. Não tem? Não. O senhor vai chegar, o senhor vai arrumar logo. Vamos lá, tá com
266 visualizações. Oh. Tá ótimo. Vocês têm quantos seguidores? Eu tô com... 8, acabou 9? De enterar 2.358. Ah, 2.000. 2.358. Tá. No dia que botar o vídeo dos 6, vai bater 10 mil, você vai ver. Ai, que eu botar no meu canal. Ah, se Deus quiser. Tenho certeza. Você vai ver. Vai fazer... Puf. Vocês vão ver. Aqui, ó, curtida, curtida tem 14 mil e pouco. Uhum. No banheiro? Aqui tem um vídeo ensinando ela a apoiar no banheiro, na casa dos outros. Eu... Esse aí também deu bastante, né? É, porque eu... as pessoas precisam aprender, né? Esse aqui, esse vídeo aqui. Uhum. Esse vídeo aqui. Gente, hoje eu vou mostrar como que eu coloco a Jéssica no banheiro, né? Na casa de uma visita, né? No caso aqui, eu tô na casa da minha cunhada, né? E eu vou colocar ela agora pra vocês verem. Tá bom? Gente, eu forro uma toalha no chão, né? Porque geralmente a casa, as casas não tem banheiro próprio para cadeirante. Então, eu coloco ela aqui numa toalha com um travesseirinho, tá? Aí depois eu tiro a roupa dela, coloco lá, coloco aqui de volta, faço a limpeza, aí eu levo para cadeira de roda. Beleza, gente? Tchau, pessoal. Fica com Deus. Tá certo. Você despe ela no chão em cima da toalha. Em cima da toalha. Tá, entendi como é que é. Entendeu? Tá ficando bonito isso, hein? Tá. Devagarzinho. Mas vão virar do outro lado. Ah, é porque ali já tá mais, né? Isso. Aí a gente tem que virar mais depressa pra a carne não sentir a temperatura baixa. Uhum. A melhor coisa que eu fiz foi o curso de... De churrasqueiro? É. Porque aí você aprendeu as manhas, né? Ah, aprendi a manha. Agora é só aguardar. Agora é só aguardar, mas o quê? Uma hora e pouco? Às vezes não, viu? Já tô vendo ali a última ali, você já viu que tá bem dourado? Tá começando, né? Tá bem dourado já. E a carne não é muito bom, fica muito seca não, viu? Tá. Carne de porco tem que ser mais... Nenhuma carne pra mim tem que ser seca. O que foi, velho?